Muito bem. Vamos lá. Bom, pessoal, tudo bem? Qual a idade que ela tem? 1 ano e 9 meses. A mãe tava me falando, parece que ela deixou cair alguma coisinha aqui na unha. E agora a unha tá assim, ó. Tá vendo que tá com uma bolsinha de pus aqui do lado? E a gente vai corrigir. Mocinha, bolsinha, gente. Que gracinha. Deixa eu te arrumar isso aqui. Eu vou deixar você com um dedinho bem quietinho aí. Gente, mas que amorzinho que ela é. Muito bem. Tranquila, né? Titi vai corrigir pra poder ficar bonitinho. Linda. É bonitinho o formãozinho, né? Pequenininho. É, esse aqui é só de bebê. Você gostou do meu balãozinho? Você gostou do balão que o Titi fez? Gostou? Fala pra ele sim. Tem que trazer umas canetinhas coloridas. Pra desenhar a boquinha, o narizinho. E o tanto que é bom Quietinho. atender criança? Não, então. Mas nem todos é tranquilo, né? Não. Aí eu gosto. Ela é um amorzinho. Quer um amorzinho? É. Olha o que que tava dodói, Alô? ó. Ó, nem viu. Titi já Tirou o tirou. Totó aí, viu? Tá vendo? É a unha, mano. É, ó. Tava pegando? Eu terminei de corrigir aqui a bolsinha depois. Sai. Saiu. Tava pegando mesmo. Nem sentiu, mãe. Tadinho. E ontem tava doendo que ela não tava deixando nem encostar. Não? Ela tava andando com o dedinho pra cima. Tava Aí a doloridinho. mamãe falou, vamos pedir socorro pro tio dele. Né? Deixa aqui. Olha lá, o Titi tá mexendo. Tranquilo. Viu que legal, gente? Rapidinho, né? Eu vou pedir, viu? Titi vai cortar essa unha aqui pra deixar ela bonitinha. Essa partezinha aqui, ó, ela vai crescendo e vai empurrando, sabe? Você percebeu? Que tava mais embaixo, né? Sim. E aí, pessoal, tá vendo o tanto que é bacana? Olha o tanto que a parte instrumental faz diferença, ó. Olha o tamanhozinho do formão, ó. Tamanhozinho do pezinho dela. É mais fácil pra gente poder trabalhar mais tranquilo.
titi tá só limpando um pouco a unha. Pronto. Vem cá. Aqui. Isso. Muito bem. Deixa a titi aparar essas aqui pra ficar bonitinha. E a gente vai passar uma luzinha ali no dedinho pra poder sarar. E vai ficar bom. É você que corta, então? É. Ai, meio torto, mas Não, tá tranquilo. porque ela não quer ficar junto. Só contigo, mãe, tô quieta. Tá tranquilo. Não é? Custosa. Me dá aqui. Dá um pezinho pro titi. Aí. Isso. Muito bem. Isso aqui é só uma gotinha. Ó, tá vendo? É o liquidozinho azul. Aí. Isso aqui é pro Dodói sarar. Deixa eu ver. Assim. Isso. Deixa eu tirar passar aqui. Aí, pronto. Viu que legal? Agora esse dedinho vai sarar. Ainda bem, né, Titi? Tá aqui. Agora eu vou só colocar uma proteçãozinha lá no final. Isso deixa. Deve sair, mas é só para poder proteger um pouco. Doeu, Ravena? Fala pra mamãe. Doeu? Não? Coisa boa, né? Que gracinha que ela é. Um amor. Aí, agora a gente vai passar uma coisinha boa aqui. Vem cá, dá o pezinho pra cá. Aí. Muito bem. Nossa, mas ficou muito lindo. Agora vai sarar. Aí, o Viu? que que a gente fala pro Titi? Obrigado. Vem Fala cá. pra ele. Ó, eu espero que vocês tenham gostado, tá? A gente compartilhou aqui um momento assim muito tranquilo aqui de correção. Você vê, uma criancinha de 1 ano e 9 meses, então sim, passa super bem. O que que acontece? Ó, a parte instrumental, ela faz toda a diferença nesses procedimentos. Então, é isso aí, ó. Nós já vamos ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e agora eu vou dar um tchauzinho, ó. Tchau, tchau. É isso aí. Depois ela vai mostrar uma fotinha pra gente ver como é que tá o dedinho dela, tá? Um abraço para vocês. Tchau, tchau. Viu, Ravena? Olha, É. que bonitinha.